Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim, né? E eu vim aqui dar uma diquinha pra vocês, gente. Eu tô fazendo aqui, né, uma jantinha, uma refeiçãozinha. E aí eu resolvi mostrar o que eu tô fazendo, ó. Peguei 4 ovos, né? Bati eles. E aí agora o Eduardo tá me ajudando. Ele picou aqui 2 tomates e uma cenoura pequena, tá? Ficou assim, ó. Tá? E ele vai picar a cebola agora. E aí eu vou mostrar aqui que eu tô fritando. Aí aqui, ó, eu tô fritando uma linguiça calabresa, cortadinha em cubinhos, em 4 ou 5 cubinhos, e bacon. Ela já tá boa, vou desligar. E aí eu vou misturar naquele ovo lá. E aí depois eu vou fazer um mexido aqui na panela, tá bom? Aí... deixa eu só terminar de picar a cebola. Ó, você tá picando cebola, acho que tá bom, Eduardo. Aí ele vai pôr um pouquinho de orégano. Pega orégano lá, Eduardo. Você abre que eu ponho, porque tua mão tá coisada de cebola. Então aqui tem tomate, cenoura ralada. 2 tomates pequeno. Tá bom, Eduardo. Uma cenoura pequena, cebola, 4 ovos, orégano e se você quiser pôr o que você quiser, tá? Aqui eu vou acrescentar o bacon mais a calabresa. Então, pessoal, ó, tô pegando aí, Eduardo, ó, o bacon com a calabresa, escorre bem, tá? Despeja aqui. Gente, o bacon e a calabresa não fica um alimento saudável, mas se você fizer só o ovo com aqueles outros ingredientes, é um alimento super saudável, viu? Ou 1 ou 2 ovos com 1 colher de bacon bem picadinhos, frita na própria gordura, não nessa gordura aqui, tá? É super saudável também. É uma alimentação cetogênica. Pra quem não conhece, né? A dieta das gorduras. Tá? Nenhum carboidrato, só gordura. Aí, o que eu vou fazer aqui? Eu vou integrar, né? Nesse mexido de ovo aqui. E vou despejar na frigideira e vou fazer um mexido. Tá? Eu vou esquentar a frigideira e já já a gente volta pra finalizar. Então, pessoal, a panela já está aquecida com 1 colher de azeite, né? E você vem e despeja, tá? Até porque o azeite, ele não pode ficar muito quente, que ele perde a propriedade. Vou colocar aqui. Gente, menospreza essa frigideirinha velha aqui, porque eu, como não ia fazer vídeo nenhum, peguei a velhinha, eu devia ter pego a outra, né? Que é toda bonitinha, mas vai essa aqui mesmo, gente. Ela faz o mesmo efeito que a outra. E a gente vai mexendo, tá? Não sei se você quiser, você pode deixar um pouquinho assim. Ah, eu acrescentei... não sei se eu falei? Acrescentei salsinha e cebolinha, tá? O cheiro verde, cebolinha, que eu não sei, né? Cada região fala um nome. Aqui na minha região é cebolinha e salsinha. Vai mexendo... abaixo o fogo, né? Aqui no caso, ó, porque aquele negócio já saiu, então ele dá uma grudadinha, mas só não deixar queimar que não gruda, assim, sai fácil, tá? Mas na outra lá, antiaderente, ele não vai grudar. Nem nas de cerâmica, né, gente? Ele vai mexendo. Se você quiser também pôr uma pimenta do reino, ou molho de pimenta, que eu uso muito é molho de pimenta. Só que pode chegar mais perto, velho. Só que nesse aqui eu não pus molho de pimenta, não. Vou deixar a pessoa, se quiser colocar no prato, né? Molho de pimenta. É uma alimentação muito saudável. Viu? No caso aqui é para 3 pessoas, gente. Eu ainda vou esquentar um repolhinho ali que eu fiz, né? Se as outras pessoas quiserem feijão, tem arroz, né? Mas eu vou comer só isso aqui mesmo, ó. Seria o ovo mais a salada já integrada, né?
Começa a soltar uma aguinha, tá vendo aqui, ó, uma umidade? É o tomate, gente. Tomate, ele solta uma umidade. Eu acho que cenoura também, né? Gente, é maravilhoso essa cenoura assim. Eu vou ensinar vocês também a fazer num outro vídeo a farofa, uma farofa maravilhosa. Apesar, gente, que a farofa eu não posso comer. Esse aqui também é uma exceção hoje, essa linguiça calabresa, né? Com bacon. Bacon até eu posso comer, mas a linguiça calabresa é porque, né? É embutido, não posso, né? Mas hoje é uma exceção, porque eu estou de dieta, então a farofinha eu vou fazer, mas também não vou poder comer, porque estou de dieta. Então, dieta é dieta, né, gente? Se vocês quiserem saber como foi que, como é a minha dieta, também coloca aí na descrição. Tá? Ó, tá quase pronto, ó. Mais uns 30 segundinhos. Vamos aguardar aqui, né? Gente, eu vou preparar agora um prato para me colocar para vocês estar vendo no prato como que fica uma refeição super legal, tá? Bom, já arrumei um pratinho branco para vocês visualizarem, já desliguei aqui, tá? Ela fica úmida, ó, por causa do tomate. É muito bom colocar tomate, né, em coisas assim, porque ele dá uma umidade muito boa. Ó, gente. Uma refeição legal para uma janta, não é muito pesado, né? E fica servida a todos aí. Façam essa dica. É, desculpa meio o vídeo assim, porque eu peguei sim. Eu já tava começando, falei, ai, Eduardo, vou fazer um vídeo. E aí já tava no meio do caminho, tá bom? Mas tem outros mexidinhos, tipo esse aqui no canal, bem mais assim no começo do canal. Só vocês procurarem lá que vocês acham. Gostoso e maravilhoso. Não vou aparecer, gente, porque eu não estava preparada para o vídeo, tá? É, então, fica aí a dica, tá? E deve estar maravilhoso, que o cheiro tá divino. E eu vou ficando por aqui. Fique todos com Deus. Ó, se gostou, dá o joinha, se inscreve no canal e compartilha. E eu vou ficando por aqui até o próximo vídeo. Tchau, tchau!